Hoje a gente tá recebendo aqui... Uma entradinha, né? Uma entradinha. Ah, pois é, pra mim é tudo, é entrada, saída, pode comer em qualquer momento isso aqui. Hoje a gente tá recebendo aqui pela segunda vez o chefe Elcon, que tá nos dando a honra de sua presença, de cozinhar aqui pra gente novamente. Elcon, muito obrigado por ter aceito o nosso convite aí. Obrigado e tá de novo aqui com a gente. Vocês. E ele já tá aí, já preparando tudo, a gente tá aqui batendo papo, falando, e ele já tá ali, ó, dando continuidade, cortando aqui a berinjela. Pois é, hoje a gente vai fazer um prato típico da Itália, um prato italiano, sabe como é o nome? Ah. Caponata de legumes. Caponata de legumes. Caponata de legumes. Já comeram? Eu nunca comi, vou experimentar aqui, ao vivo. Vem cá, eu acho que eu já comi, mas não na Itália, acho que foi aqui no Brasil mesmo, não sei onde que eu já comi. Se eu comi, foi aqui no Brasil mesmo, no máximo ali em São Mateus, na Zona Leste. Porque essa coisa de comer na Itália pro Renato, o Renato é chique, viu, bicho? Ah, o cara é viajado, comeu todos os pratos. Você deve ter comido na Itália. Já, ó, já fui pra lá, você, já tenho bastante amigos da igreja. Você, pretendente do Renato, a noiva do Renato que vai vir aqui amanhã. Olha ali, ó só. Olha o Guto ali torcendo. Tem uma torcida aqui pra ele. Não. Amanhã você vai descobrir se você vai viajar junto com o Renatão pra Itália. Olha só, eu posso até casar. Foca aqui, ó. Posso até casar. Contanto que o Guto, né, o nosso braço direito aqui da emissora, me deu uma viagem para Maldivas, meu filho. Ó, Guto, tá com você, viu, meu filho? Ó, então vamos falar agora sobre o que a gente vai fazer aqui hoje? Vamos. Ó, a gente vai fazer uma caponata de legumes e para isso a gente vai precisar de alguns ingredientes que tá aí na tela para vocês. Vamos ver. Então, precisaremos de 2 berinjelas médias, meio pimentão vermelho, meio pimentão amarelo, uma cebola média, 3 tomates maduros e tempero a gosto. Simples, né, chefe? Simples, graças a Deus. Vamos começar fazendo aqui, que a gente vai deixando no fogo, e aí depois eu vou falando os detalhes da receita pra vocês. Perfeito. Então, primeiro a gente vai... O básico da cozinha. Tá, colocar a gente tá colocando... A cebola. Tá. O azeite você colocou primeiro? Isso. Azeite ou óleo, a pessoa pode usar manteiga. Dependendo da região que ela tiver, né, ela vai usar lá a gordura que ela preferir. Uhum. Eu não sei, você, eu creio que você vai responder que sim, mas Bruno, a maioria dos chefes que vem, tem vindo aqui no nosso programa, eles têm usado bastante azeite do que o óleo, você percebeu isso? Azeite extra virgem, né? Extra virgem é o bom. É o bom, né? É. Eu tenho visto isso, que bastante chefes que vêm aqui usam mais o azeite e têm deixado de lado mesmo o óleo. Estão deixando de lado mesmo o óleo? O óleo, ele é bom para fritura, né? Fritura em alta temperatura. O óleo, ele aguenta mais uma fritadeira, então o ponto de fusão do óleo é mais alto. Uhum. Do extra virgem, o ideal é você usar ele cru, porque cru ele vai manter todas as características do azeite, as propriedades e mais. Depois que você coloca no fogo, sempre muda um pouco. Uhum. Mas cada região vai acabar utilizando aquela gordura que encontra. A pessoa que estiver no interior, talvez ela preferir usar uma banha, né? Uhum. Antigamente, as pessoas só cozinhavam com banha. E não é a banha, ou o óleo, ou o azeite que vai dar o problema de saúde para a pessoa. São outras coisas. Né? Mas a gente pode dizer que o azeite ele é mais saudável do que o óleo, por exemplo? É mais saudável, né? É. Eu peguei o hábito de fazer tudo com azeite em casa. Sério? Eu frito ovo, tudo que eu vou fritar, eu frito com azeite mesmo. Na salada, deveria... Por que você tá rindo, rapaz? Você tá uma empolgado, uma pessoa, né? Me desconcentrou. Oh, gente, eu quero saber o que é que tá acontecendo aqui, que eu não tô sabendo, viu? É isso aí. Bom, então agora a gente tá colocando a berinjela, é isso? Isso, vamos colocar a berinjela aqui. E tampar e deixar ela... Eu não coloco água nesse preparo da caponata. Uhum. Eu tampo e deixo a água do legume mesmo, vai dar o molhadinho pra ele. Tá. A caponata você pode fazer tanto no fogão, como eu tô fazendo, como é uma quantidade pequena, você faz no fogo. Uhum. Ah, mas eu quero servir pra bastante pessoas. Faz no forno que é melhor. Uhum. Você pega uma forma grande, coloca todos esses ingredientes na forma, põe no forno, cobre com papel alumínio e deixa em 180 graus. Depende da quantidade que você for fazer, vai levar um determinado tempo, meia hora, 45 minutos, uma hora. Vai dando aquela olhadinha para não queimar e pode fazer no forno, que é a melhor forma de, para bastante pessoas, é melhor do que no fogão. Entendi. Entendeu? É, eu tô vendo que aqui a gente vai, bom, tem de duas formas aqui, caponata com esse pãozinho, né? Uhum. E no macarrão, é isso, dá para colocar na massa também. Porque às vezes a pessoa é vegetariana e não tem aquela opção de comer verdade. Carne.
Sim. Ah, tudo vai bacon, é um problema, né? Sim. Então a caponata, ela pode fazer a caponata, deixar no refrigerador. Quando ela quiser comer uma macarronada, põe no macarrão, que fica uma delícia. Aí, nessa receita que eu tô fazendo, é só você acrescentar o molho de tomate ou o extrato de tomate, tá? Dá aquela molhadinha no macarrão, fica bom também. Pois é. Ó, então você vai aprendendo aí, Renatão, que sua noiva tá a caminho, que é você fazer pra ela. Ai, Bruno. Não, mas ele tá nervoso, gente. Não, eu tô em paz, tô tranquilo, que amanhã eu vou fazer a cerimônia. Olha lá, o Guto tá mandando um beijinho. Né? Deixa ele contando que ele me deu a viagem pra Maldivas de 20 dias, meu filho. Ó, agora posso lembrar uma coisa? Hoje é quarta-feira, o que é que a gente tem quarta-feira aqui? Quarta maluca! Pois é, gente. Falando de quarta maluca, hoje na nossa culinária doce, vocês não podem perder por nada. Por isso que nós pedimos que você fique conosco desde as 15 até as 18, porque hoje na nossa culinária doce vamos receber o apresentador Gabriel Nascimento. Pois é, hoje a gente precisa arrumar uma noiva pra ele também, né, bicho? E os seis solteiros? Eu vi que no Instagram colocaram só eu e você. Vamos lá, ó. Vamos lá. Bruno Cardoso, Renato Venâncio, Gabriel Nascimento. Paulinho. Ah, não dá mais? Paulinho Lima. Júnior Hilton. O Paulinho tá namorando? Eu também não? Ah, tá. O Paulinho tá namorando, então amanhã a gente quer ver a noiva aqui dançando quadrinha com ele. Boa! Mas é o quê? É o quê? Deixa aqui. Então, pessoal, vocês não percam nosso programa. Daqui a pouquinho na nossa culinária doce, vocês vão ver aí o Gabriel Nascimento, apresentador do Entre Nós, juntamente com o nosso patrão, Reinaldo Faria. Mas o Reinaldo Faria vai estar às 18 e o Gabriel Nascimento vai estar daqui a pouquinho lá para umas 4h20. Ih, olha o clima de romance no ar, viu? É amanhã que a gente vai conhecer a prometida do Renato. Fazer um apelo aqui, ó. Você que quer casar comigo, você precisa ser mulher de Deus. Tá difícil. Mulher de Deus, bonita, porque... Não, gente, venhamos com a minha... Eu sou bonito, velho. Você é bonitão. Eu sou bonito, velho. Eu me cuido. Eu sou bem metrosexual. Metrosexual, pra quem não sabe, é uma vaidosa, uma pessoa vaidosa. Eu sou bastante vaidoso. Você precisa ser bonita, mulher de Deus, porque eu sou um homem de Deus. É uma pessoa íntegra. Não pode ser ciumenta. Deus me livre, mulher ciumenta na minha vida. Mas calma, também não vamos apavorar a mulherada de casa. Não, não é pra casar assim no primeiro dia. Você que quer conhecer o Renatão, vou fazer um apelo aqui pra você. Entra agora no Instagram da Rede Mais Família, que as inscrições ainda estão abertas. Então... Manda lá um direct, fala, eu quero ser a noiva do Renato. Manda seu telefone, sua cidade, que a nossa produção vai falar com você. E amanhã vai rolar uma quadrilha aqui ao vivo e você pode estar aqui coladinha com a gente, né? Não, Renato? Coladinha com o Renatão. Amanhã a gente só vai dançar, minha amiga. Vai dançar no programa, depois dança onde quiser, né? Não, não, só no programa. Bom, vamos lá, vamos voltar. Aqui. O que é que a gente já fez aqui, chefe? Bom... Essa receita, eu gosto de trazer receita fácil pra vocês. Então, o mais difícil é você picar tudo, já tá tudo picadinho. Então agora a gente vai esperar a berinjela, que ela é um pouquinho mais demorada pra cozinhar aqui no vapor. Depois a gente entra com o pimentão também. Eu gosto de fazer com o amarelo e com o vermelho, porque o verde ele é um pouquinho indigesto. O amarelo e o vermelho não é tanto. Ainda tem essa percepção? É. Porque se você comer o pimentão verde, se ele tiver muito cru, vai te dar uma indigestãozinha. Então o amarelo e o vermelho, ele é mais indicado. Não tá cru, ele vai estar refogadinho, mas... Tempero, o que vocês gostam de tempero? Eu gostaria até que você falasse algo aqui para todos que estão assistindo, do que você respondeu o Bruno aqui nos bastidores. Lembra que o Bruno já tinha perguntado? Como é que é, qual é a melhor forma, né, Bruno, de cortar uma cebola? Eu sofro pra cortar a cebola em casa, não, né? Acho nunca que todos, sei, Bruno. Eu nunca sei. Não, mas a minha questão não é nem com chorar, é a posição da cebola. Porque, né, quando você quer cortar ela bem picadinha, eu fico pensando, meu Deus, qual é a melhor posição pra colocar a cebola? E daí ele tava contando aqui, ele falou sobre o choro, que se molhar a faca, né? Fala você. Não, fala você. Pra não chorar, dá uma molhadinha na faca, dá uma molhadinha na cebola, que não, você vai chorar menos, né? É claro que se você vai ficar ardendo? Não. Vai se você for cortar uma bacia de cebola, não vai ter jeito. Aí você prepara o lenço que você vai chorar. Verdade. Agora, uma só acho que ajuda. E aí, você só tira a tampinha da cebola em cima e você não tira, sabe qual é o segredo? Não tem, a cebola não tem aquela bundinha? Sim. Que é a raiz dela?
É só você não tirar aquela parte. Porque se você tirar, ela desmonta inteira. Aí não tem santo que te ajuda a cortar. Ah, você tem que deixar aquela partezinha com a raiz. Até no fim, pra ela ser o último corte. Aí você tira toda a casca. E aí, naquela parte da raiz, você corta ela ao meio, que ela vai se manter. E aí você vai cortando. Ah, tá vendo, gente? Chef El com a cultura. Inclusive, ele dá aula de culinária, né, chefe? Como é que você costuma fazer? Você atende a domicílio? Você tem uma escola? Como é que as pessoas te encontram? Geralmente é a domicílio. A pessoa quer fazer alguma reunião, alguma coisa. Ela já tem um cardápio em mente do que ela quer fazer. E aí eu auxilio ela naquele cardápio que ela quer fazer. E aí, da mesma forma que vocês fizeram, ela vai tirando algumas dúvidas comigo. Como que faz isso? Como que faz aquilo? Ah, bom, né? É bom saber fazer alguma coisa. Vou colocar o pimentão aqui. Tá. Até essa observação a gente tem que estar ligado. Você viu aí, Bruno? O pimentão não tem que ser o verde, porque fica indigesto. Uhum. O amarelo, ele falou, né? E tem o verde você pode até comer, mas o verde você tem que deixar bem... Ah, mas já sabendo o que vai acontecer... A diferença de sabor é grande entre uma cor e outra de pimentão ou não? Não. Quase a mesma coisa. O amarelo e o vermelho é mais adocicado, né? Ah, tá. Mas o pimentão não... Olha eu, né? Curiosidade aqui que eu não sei. Já? Tô sentindo. Eu tô sentindo. Sério. O pimentão, ele não passa por um processo, né? Cada pimentão é um pimentão. Não é que ele tava verde, ficou vermelho, depois amarelo. Não, não tem nada a ver com isso, né? A gente tem que chamar um especialista em pimentão. Um agricultor aqui pra ajudar a gente nessa resposta. Porque... É, né? Com uma curiosidade. É uma curiosidade que eu também tenho, sabe? Não sei se o pimentão que é amarelo já nasce amarelo, o verde já nasce verde, ou se ele vai mudando de cor. Vai mudando de cor, acho que vai mudando de cor, sabia? Porque eu tinha um pimentão lá amarelo e tinha uma partezinha verde, o vermelho também. Então acho que ele vai mudar. Sério? Ah, nossa, pode ser. A gente vai descobrir e a gente fala aqui qualquer dia pra vocês. Coloquei também um pouquinho de alho. Alho é sempre bom, né? Uhum. Temperei com sal. E o tempero a gosto. É, coloquei pimenta, vocês comem, né? Ele não curte nada. Não, você botou um pouquinho? Ó, pra quem quiser mais pimenta, tem aqui o potinho cheio, aí você capricha não, no seu. Não, não, não. Aqui eu coloquei só um pouquinho, só. Ah, pouquinho. Daqui a pouquinho vai ser dissolvido aí, vai. Você não gosta muito de pimenta, hein, Natão? Cara. É trauma. Sabe aquela criança peralta? Eu era muito peralta. Eu e meus irmãos, nós somos em quatro. Eu sou gêmeo com a menina, você sabe, né? Nossa, eu não sabia. Eu sou gêmeo com a menina. Sério? É, minha irmã, ela nasceu 7 minutos primeiro que eu. Caramba, eu não sabia. Somos gêmeos. E a gente aprontava muito, os quatro. Uhum. Aí minha mãe chegava, botava os quatro sentados e falava assim, importa. Quem fez isso aqui? Aí ninguém assumia. Ah, não vai assumir não? Peraí, abre a boca. Pegava pimenta, sério, gente, pegava pimenta, jogava na boca e fazia assim, ó. Fecha. Eu nunca era eu. Porque se fosse eu, assumia. Nunca era. Não, sério, você, nunca viu? Era eu. Porque se fosse eu, você acha que eu ia esperar a pimenta entrar na minha boca e poder confessar? Confessa logo antes, gente. É. O crime. E era sempre a minha irmã. Aí hoje em dia você tá traumatizado aí com pimenta. Com trauma de pimenta, por causa disso, entendeu? Mas aí eu tô tolerando. Sim. Né? Um pouquinho nosso vai, chefe, né? Aqui botou bem pouquinho, assim. É. Eu vi que você falou que a gente colocou alho. E a gente falou sobre a curiosidade aí de cortar a cebola. Você sabe que o alho... Olha eu, né? Dando aula pro chefe. Né? Pra você aí de casa... A gente sempre pode aprender alguma coisa nova. Não, não. Eu aprendi também nas redes sociais que o alho, se você colocar, tipo, 15 segundos no micro-ondas, ele já sai, assim, sem nenhuma casca. Rapidinho. Só apertar assim que sai. Um dia a gente faz um teste aqui mais rapidinho. Olha, e aí sua mão não fica cheirando a alho, né? Eu, quando cortava alho, ficava com a mão 3 dias cheirando alho. Já, várias vezes. Hoje eu só faço assim. E deu certo? Deu muito certo. Eu sabia do truque de você colocar água quente. Coloca ele numa água morninha, numa água quente, que aí ajuda a soltar a casca. Nossa, essa eu nunca tentei. É, vamos ver, né? Vou fazer esse teste aí em casa também. Só no programa É Sempre Melhor você fica aí absorvendo essas informações e conteúdo. Por isso que é um programa de conteúdo, né, Bruno? Pois é, exatamente. Ó, eu vi que ele já deu uma murchadinha, né? A berinjela. Já deu uma murchadinha, começa a pegar uma corzinha já diferente, né? Nossa, deu cheirinho, Bruno. O cheiro tá bom. E aí é isso, dá pra servir com pãozinho aí em casa, você que vai receber os seus amigos aí. Final de semana tá se aproximando. Você pode servir. Vai fazer lá um encontrinho, não quer fazer nada muito... Isso daqui não é difícil de fazer, é só colocar na panela e deixar, ó. Sim. Aí quando você vê, ali ela já tá boa. Aí você escolhe o ponto da berinjela. Se você quiser ela um pouquinho mais cozida ou ela já estando... Nesse ponto aqui que ela tá, já tá ótimo. Uhum. Aí você pode comer com pão, pode comer com arrozinho branco. Sim. Uma carne vermelha, um peixe, um frango. Ela é bem versátil. Olha,
Eu vou receber uns amigos esse final de semana na minha casa, vou fazer isso aqui, vou te mandar uma foto depois. No churrasco, faz lá, você vai fazer os acompanhamentos do churrasco, faz uma bandeja de berinjela, de caponata, vai ficar gostoso. E você pode deixar lá, porque ela você pode comer quente, temperatura ambiente, fria. Tem gente que faz a caponata, põe naqueles vidrinhos, deixa na geladeira, pra quando dá aquela fominha. Tipo em conserva? Isso, em conserva, comer. Uhum. Ou então dá de presente pras pessoas também. Nossa, que delícia. Verdade, botamos vidrinho, né? Pois é. Não, e deve durar uns dias aí na geladeira, né? Dura. Olha, o cheiro já invadiu o estúdio aqui, gente. Colocando na geladeira, você acha que ela pode ficar em quanto tempo, mais ou menos? Né? Sem a pessoa falar assim, ah, estragou. Mas, assim, pode ficar 3 dias, 4 dias. O que você tem de noção, assim? Não, ela dura bastante tempo. Dura bastante tempo? Dura bastante tempo. Se você quiser colocar um pouquinho de vinagre, ela vai durar um pouquinho mais, pra você colocar ela em conserva. Coloca um pouquinho de vinagre depois, que aí vai ajudar na conserva do potinho. Ainda mais se for vinagre de maçã, porque vinagre de maçã tá fazendo um mau sucesso. É bom pra digestão. É. Ah, é? É. Opa, Renato, é cultura, viu, gente? É. Não sabia dessa, não. Agora, fala uma coisa, chefe, a sua especialidade é doce ou salgado? Minha especialidade? É, o que você mais gosta de fazer? Os dois. Sério? Mas tem um que você fala assim, nossa, eu gosto tanto de fazer isso aqui. Tem? Os dois. Ou não, os dois. É os dois mesmo. Ó, porque você sabe, Renatão, o Renato não tava da última vez que ele veio. Uhum. Mas a última vez que o chefe veio aqui, ele fez um salmão delicioso, bicho. Ai, não acredito. Sério? E hoje ele tá fazendo pela segunda vez um prato salgado. A gente quer ver o doce dele aqui. Tem que voltar pra fazer o doce, hein? E ontem foi feito um salmão aqui de quinoa, Bruno. Nossa, eu assisti, eu tava de olho em vocês. Nossa. Pois é. Ó, vem dar uma olhada pra você ver como que tá. Deixa eu ver. Aqui ela já tá num ponto bom já. Que tá vendo, delícia. Vamos mostrar aqui pro pessoal de casa, ó. Dá uma viradinha pra cá. Gente, olha isso. Meu Deus. E o cheiro, Renatão? O cheiro, Bruno. Por isso que eu tô falando, o Elcon, Bruno. E nós temos aqui também, não sei se o nosso câmera maravilhoso, porque esse cara, esse Marcelão vai... Ele é o cara... Marcelão, mostra aqui, ó. Já temos aqui também preparado. Meu Deus, que delícia. Brunão, tá bonito. Tem que ser com um macarrãozinho, velho. É, delícia. Cai bem aí, ó. Ó. Maravilhoso. Não, e fica um prato elegante, chique, né, gente? Fica. Esse alecrim fez toda a diferença aqui também nesse prato, né? Uma delícia, adoro alecrim. E eu fui ver, Bruno, eu fui ver o benefício do alecrim, aí descobri que o benefício do alecrim é bom pra memória. Né? E tudo que é de produtos que beneficia a nossa saúde, eu gosto de estar consumindo. Aí eu todo crente, ai, vou comprar alecrim. Comprei alecrim achando que era só pegar, como se fosse um alface e uma rúcula. Sai cortando, falei, que trem duro essa aqui. Não. Ô, Barrica. O trem não cortava por nada. Falei, o alecrim duro é esse? Ah, eu joguei fora, irmão. Sabe o que é bom fazer com alecrim também? Batata assada, né? Você botar no forno batata. Batata, corta a batata. Joga um fiozinho batata de azeite. Você fala pra não pra fritar, é cozida mesmo? É. Pra fazer batata cozida? É, você dá uma pré-cozida, né? Uhum. Olha eu, né? Dando dica aqui de culinária, não sei nada. Mas acho que você tem que dar uma pré-cozida, corta, deixa numa forma pra botar no forno. Uhum. Um fiozinho de azeite, alecrim, fica, ó, delícia. Sério? Uhum. Ó, tá ficando bom aqui, hein, gente? Agora tá chegando na melhor hora do dia. Ai, quem dera que a tecnologia chegasse até as residências, fizesse com que todos sentissem o cheirinho que nós estamos sentindo aqui, Bruno. Nossa, nem me fala. Tá bom, tá. E ó, tá você bom, sabe tá, que agora eu sinto o cheiro, né? Não preciso de tecnologia nada, que agora eu sou vizinho aqui. Ah, o cheiro da cozinha invade lá a minha casa. Ê, coisa é boa. Verdade. Eu pode deixar que quando eu não estiver aqui, tiver uma comidinha gostosa. Vai vir aqui. Mesmo que eu não venha, que eu não esteja, eu venho aqui pra experimentar com vocês. Bruno, olha só, eu vou lavar minha mão aqui. Vai lá. Porque... Vem cá, escolhe o pão que vocês querem. Pegar o pão. Pão sírio ou pão integral, pra vocês bom, colocarem eu não vou lavar minha mão, que eu já lavei semana passada. Ô, desculpa. Tá, eu vou querer experimentar com um pãozinho aqui. Um pãozinho? Uhum. Pega um de cada um, que aí você experimenta com Ah, esse é pão sírio? Cadê um talher? Será que a gente tem aqui? Aqui. Boa. Uhum. Nossa, o cheiro... E parece que o cheiro do alecrim, depois que ficou em contato com uma coisa quente aqui... Subiu mais ainda, né? Sério, gente. Sério. Sem zoeira. Bom, sem né? Sem zoeira, que delícia. Vamos experimentar? Vamos fazer o seguinte? Peraí, Brunão. Peraí, eu sou desse. O Renato tá de olho nesse macarrão. Eu tô de olho aqui nesse... Eu acho uma delícia comer puro também, mas você pode pôr no pão, se você quiser. Não, vamos, eu vou experimentar puro no pão. Será que esse macarrão qual que é? É aquele macarrão... É um que eles...
o nome estava escrito nhoque. É que ele é no formato de uma concha. Parece uma conchinha. Eu acho melhor para comer com a caponata, porque aí a caponata entra lá no meio. Delícia. Ih, meu amigo, vê como que eu penso em você. Não, o Renato chegou aqui já olhando pro macarrão. Macarrão. Eu falei, tem não, um mistério nesse macarrão aí. A gente vai provar com pãozinho ou com macarrão, Renato? Não, macarrão. Eu falei, macarrão, então tá bom, eu também volto no macarrão. Prova com os dois. Não. E esse foi feito agora, né? Esse aqui isso. Precisou fazer um pouquinho antes pra ter aqui pra mostrar pra vocês. Mas vamos, eu vou experimentar os dois. Você podia servir, nos servir, por favor. Como é que não serve? O macarrão também? É isso, por favor. Cadê? Deixa eu ver. É, porque é um prazer, uma honra. Poder estar nos servindo aqui nessa tarde. Essa colherzinha tá pequena, mas a gente dá um jeito. Eu não quero, eu só quero uma colherzinha mesmo, assim, desse tamanho aí. Quer dizer... Tem gente querendo invadir a cozinha aqui, viu, gente? Aí, tá ótimo, já tá bom já. Babi não vai experimentar, Babi? Quer? Vem, minha amiga! Eba! Cadê a Babi? Tem que experimentar, claro, gente. Deixa eu montar um prato pra ela, vai. Isso, por favor. Aqui, já tá aí, já tá aí. Ai, gente, tá aí. O cheiro tá maravilhoso. Então, cara! Esse negócio aqui. Chefe Elco, oi. Tudo bem? Tudo bom, e você? Nossa, o cheiro Babi, tá cheiro. Cheiro, cheiro, Babi. Ali, tá inundado aqui o estúdio. Exalando. Não. Que fala. E sabe uma coisa? Essa é uma receita saudável, né, gente? Só vai... Legume. Berinjela. Só vai legume. Então, por que eu pensei em trazer? Às vezes você quer comer um legume, você não sabe como que você vai comer. Uhum. Aí vai só cozinhar o legume, é que sem graça. Com aquela coisa, né? E às vezes a gente quer... Ah, tô na dieta, quero comer um legume. Então, como que eu vou comer? Faz a caponata. Gente, olha que delícia. O macarrãozinho também pra Babi. Ah, é. Como é que chama esse macarrãozinho mesmo? Que é um... Concha de praia. Ah, tá. Não, achei não, que era tô brincando. Não sei, não sei. Não. Eu acabei de inventar. Conchinha. Que delícia. Vamos então, gente, experimentar? Vamos. Eu já tô com a boca salivando aqui. Eu gostei, só vim na parte boa. Você... Isso que eu acho engraçado. É maravilhosa. Vem cá, gente, eu vou pegar primeiro aqui com... Derrubei tudo. Eu vou experimentar só... Derrubei, calma. Vamos nessa? Deixa eu ver. Vou na caponata primeiro. Cuidado pra não queimar a língua. Cara, pelo amor de Deus, vem tá aqui. Tá boa. Pelo amor de Deus, que isso? Muito bom, hein? Agora eu vou com pão. Eu fui com macarrão. Agora eu vou com pão. O bom depois... do pão sírio é que ele é molinho, dá pra você pegar ele com a mão assim, assim, Babi? Ó. É, assim, ó. Você pode fazer assim, aí, ó. Aí, a Babi sabe como que come, gente. Gente, é que assim, delícia. Ó. Você põe assim, no pão e aí você já dá aquela mordida. Eu tô aprendendo, gente. Eu tô... Dá pra comer com torrada. Você ouviu as dicas que eu dei? Dá pra você fazer no churrasco uma bandeja de caponata. Olha, esse Natal, não sabia, gente. Ano novo. Não. Ou então pra comer assim, ó. E a gente tá comendo quente, mas dá pra comer fria, né? Também, fria, temperatura ambiente. Muito gostosa, Babi, fria. Muito bom. Babi, Bruno, essa eu não sabia que ele disse que dá pra comer no churrasco. Uhum. Porque no churrasco, pelo menos no Rio de Janeiro, é mais... Ai, aquele molinho, qual o nome daquele molinho, gente? Vinagrete. Nunca vi essa caponata, não. Você vai fazer um churrasco gourmet, você faz um arrozinho branco, uma caponata. Nossa, gente, que delícia. Bom mesmo, adorei. E aí, bora rodar? Vamos. Vamos ficar comendo aqui até amanhã. Vamos. Pelo amor de Deus, o que é isso, gente? Tão gente, demais. Deles, se eu soubesse, eu não tinha nem almoçado, gente. Coisa boa. Muito bom. Muito bom. E agora? Meu amigo, passa os contatos, isso. Redes sociais, divulga seu produto aí, por favor. Eu tô agora com os produtos de doces gourmet, então tem meu Instagram, que é o tio_lima, que é o nome dos doces. Também dou as aulas particulares, faço personal chef, então pelo direct do Instagram é só você me chamar que eu respondo. Muito perfeito, bom, muito gente. Bom. É isso aí. Olha, vou deixar vocês aqui curtindo a parte boa.